Olá, Caio Fábio. Boa noite. Meu nome é Carmen Melo. Eu estou ligando de Portugal. Eu vivo aqui há 30 anos, na cidade do Porto. E sou jornalista. Eu queria dizer que descobri esta semana passada, descobri o seu programa e já não deixei mais. Há uma semana que eu não sei o que é ver um telejornal, ou mesmo ligar a televisão, porque sempre que eu vou ver alguma coisa na internet, tenho que ir para o seu canal, que acho fantástico. Gostei muito da ideia de você lançar o subproduto da leitura da Bíblia em Garrinha, forma que você dá. De qualquer forma, gosto imenso da vossa conversa, do vosso colega que trabalha aí consigo, acho uma graça, dou assim muitas gargalhadas, mas também quero dizer que o seu programa e aquilo que você diz já surtiu um efeito prático na minha vida, numa circunstância que depois contei falando. Eu gostava mesmo e tenho pensado, olha, como é que eu poderia fazer para trazê-lo para fazer uma conferência aqui em Portugal. Acho que seria muito, muito interessante. E fico, depois eu gostava de saber se houver interesse da vossa parte, de como é que eu posso, nós podemos nos contactar fora desse momento, não é? Um beijo muito grande, fico com Jesus, gosto imenso, tenho uma filha de 15 anos, não paro de falar sobre as coisas que você diz e cá estou, deixo vocês com uma vista sobre o Rio Douro e a cidade maravilhosa do Porto, Portugal, que deve ser visitada sempre que possível. Um beijo grande, beijo no coração e obrigadíssima pela sua existência e pelas suas palavras. Alô, Caião! Estou eu aqui em Buenos Aires, na Argentina, tomando um café em Latienda, esse café aqui, muito tradicional aqui de Buenos Aires. E aí na rua, passando aqui, ó, manifestação, Caião! Tá igual o Brasil! Olha, qualquer lugar que a gente vai, ó, esse aqui é o MST da Argentina, Caião! É mole? Então aqui, ó, direto de Buenos Aires para vocês aí, mano. Ó, o povão tá manifestando, a coisa aqui também não tá fácil não, mano. Beijão, fica com Deus aí, um abraço aí pra mim, VTV, direto de Buenos Aires, na Argentina. É, Fernandão, Fernandão querido, e a Carmen de Portugal, muito obrigado. Você não acha que essa câmera tá alta demais, não, Gabriel? É, mas eu não ia fazer nada em pé, eu só tava descansando. Olha só, deixa eu te dizer uma coisa. Você que está com a gente aqui, nos assistindo, mande o seu zap para nós. Mande o seu zap. E aqui no nosso e-mail, eu gostaria que você mandasse, o quanto antes, mandasse o seu zap agora mesmo. Testemunho que você quer dar, se você quer mostrar o seu jardim, sua casa, o que você quiser. Ou você assistindo o Papo de Graça com a sua mulher, seus filhos, ou sozinho, ou no trabalho, ou no escritório, ou numa viagem, o que você quiser, mande agora mesmo. O número é esse, é rápido. Você gravou, postou, caiu aqui. Eu espero que você faça isto agora mesmo e já. Tanto quanto envie suas perguntas, todas as que você tenha. E carregue no coração, tá bom? Vem me VTV, o canal é você.